Chegamos no resort Transamérica Comandatuba. Vamos aproveitar esse paraíso comigo? A piscina central foi reformada recentemente e entregue em maio de 2022. A gente tá aqui em junho, então tá tudo super recente e muito bonito. Primeira noite aqui no resort, as nossas coisas já estão todas no guarda-roupa. É só torcer pro dia amanhã amanhecer bem quente. Bom dia, amanhecemos o primeiro dia aqui no resort Transamérica Comandatuba e o sol não decepcionou apesar da previsão de chuva. Olha só essa paisagem. A gente está do lado de fora aqui, onde tem a piscina de borda infinita. Esse aqui é o bar da piscina, onde você pode vir até aqui ou pedir direto da sua cadeira. Com ou sem álcool, são várias as opções. Nesse dia, para começar, a gente pediu uma batida de maracujá e outra de morango com leite condensado e sem álcool. E perto da hora do almoço, uma saqueirinha e um chope. Voltamos agora da piscina e tô passando para elogiar o excelente serviço de quarto. Gente, tá extremamente arrumadinho e o melhor de tudo, cheirosíssimo. Esse aqui é o banheiro, a gente já tá com as nossas coisas aqui meio bagunçadinhas. Mas tem um espaço muito bom e é ali no box. Já tem um shampoo e um condicionador, que é bem legal, porque não são aquelas amostras pequenininhas, né? E aqui também tem um hidratante corporal para quem esqueceu, para quem quiser usar. Adorei. Tudo com a marca do Transamérica Comandatuba. Estamos agora num passeio de triciclo. Fala oi, tia. Oi! Estamos aqui no caminho para a praia, a gente não pode ir para a areia, mas a gente está seguindo todo o caminho aqui cheio de passarinhos. Aqui estou só pedalando, mas quem está realmente fazendo todo o trabalho é a minha tia. Aqui, gente, são os bangalôs. É um outro tipo de acomodação. No caso, a gente está num apartamento standard, mas aqui são os bangalôs que ficam de frente para a praia. Thank you.
praia num bom horário para tirar foto e também para sentir a recepção da natureza. A água tá bem quentinha. Eu apareço pouco por aqui porque em alguns momentos eu também tô aproveitando para aproveitar. Então, de vez em quando eu passo por aqui, tô aprendendo para não ficar uma coisa brega para vocês cansativa. Também eu vou mais mostrar a paisagem. A gente tá esperando pôr sol lá atrás. São 5 horas. É claro que não tem agenda na natureza, né? Mas aproximadamente por volta das 5h15 eu volto aqui para mostrar para vocês esse paraíso que é Comandatuba. Terminei agora a aula da pós e não deu tempo de jantar. Mas por aqui comida não é problema. A gente descobriu que lá embaixo tem um lanchinho da madrugada. Então sabe aquela hora que a gente abre a geladeira de noite que deu fome? Então, acabando a hora do jantar, a gente já desce lá pra conferir o que, que tem pra comer. Já são mais de 11 horas da noite. A mesa fica colocada até as 5 da manhã. E o café da manhã do outro dia começa às 7. Fome, quero merendar. Pão com mortadela e guaraná. Pois é, até eu cantei um pouquinho com o artista Tinho Gomes. Morrendo de vergonha e sem acertar todas as notas, mas foi super legal. Aqui em junho, a noite é bem fresquinha, então você não passa aquele calorão. Vale dar um passeio por aí. O cenário fica bem diferente. Acessibilidade é um ponto bem interessante do hotel. Tem elevador, os lugares são bem planos, tem rampa e algumas embalagens são escritas também em braille. Tinha pão com mortadela e guaraná? Não, tinha pão de queijo, tinha pão com salame, tinha bolo de coco, tinha bolo de limão, café com leite, chá, café e drinks. Fechar com chá de ouro no karaokê com músicas ao vivo. Show! Então, pessoal, essa foi a primeira parte do vlog da nossa estadia de 7 dias no Hotel Transamérica Comandatuba. Eu te convido a ver como é que foi o restinho dessa viagem na segunda parte do vídeo.